Fala pessoal, bom dia! Tá chovendo, mas daqui a pouco abre o solzão. Será que vai abrir o solzão hoje, Belinha? Olha esse tempo aí feio. Fala bom dia, pessoal, Belinha. Bom dia! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Nesse momento agora, 26 graus. Tempo bem fechado, graus, né, Belinha? 26 graus de chuva. É. Nossa, o papai hoje era sábado. Né, Belinha? Lembra aquele dia que o papai errou a data? Lembro. Olha o tempo fechado aí, gente, sentido Itajaí. Vamos sair aqui do Gravatazão de Deus, vamos sentido Itajaí mesmo. Até o centrão da cidade. Lá, precisamente, na rua Joca Brandão. Vamos dar uma voltinha lá. Agora é 7 horas e 41 minutos. Olha pra vocês verem como é que tá o tempo. Tempo fechado. Depois de uns dias de muito quente. Né, Belinha? Muito calor. Hoje aí, chuva. Temporal que deu em Rio Grande do Sul essa semana aí, falar pra vocês, viu? Dá até medo. Temporal, vendaval, até passou umas partes aqui de Santa Catarina também. Mas a chuva foi... Acho que eu jamais vi um vendaval daquele, viu? Aí tem... Tem até uma pessoa que assiste nossos vídeos aqui no YouTube. Ela mora em Porto Alegre. Aí eu perguntei se a chuva foi tudo aquilo mesmo que mostrou na televisão. Falou que foi daquele jeito mesmo. Porque muita gente tem que ficar... Muitas vezes a gente tem que ficar... É, não que a gente não confia, né? As nuvens estão tampando a montanha. É a veracidade da informação, né? Pode ser uma informação de hoje, de ontem, né? Do ano passado. Tem pessoas que não colocam a data. Eu mesmo no começo não colocava a data, mas agora grande parte eu coloco a data. E ela me confirmou que a chuva foi daquele jeito mesmo, né? À toa que Porto Alegre ficou sem energia elétrica uma grande parte do dia devido à chuva. Mas o calor tava demais. O calor tava absurdamente, tava abafado. Tá parecendo um fogão, um forno. Certo, Belotinha? Sim. Olha ali pra vocês verem como é que tá lá pro lado de Itajaí, olha lá. Isso é 7h40 da manhã, olha isso aí. A caixa d'água ali, olha lá. Fechadaço o tempo. E esse pastão aqui em frente a Francisco Schmitz, a sentido BR-470. Deixa o seu like, se inscreva no canal. É, em busca aí dos agora 9 mil inscritos? Sim. Sério, Belinha? Depois 10 milhões, a Carla lembra toda vez, Belinha. Manda um abraço pra Carla, pra todo mundo. Abração, gente. Fala um bom dia. Bom dia. Copiloto de falas é ativo, né, copiloto? E aí, copiloto, o que você fala da meteorologia hoje, copiloto? Ô, papai, sabe aquela meteorologia que eu coloquei era de outro país? Papai, até o tio Jonas não sabia colocar. Ah, sério? Agora colocou ou não? Não. Não. Eu depois... tirei aquele porque aquele lá era lá de outro país. De onde que era, Jabelinho? Jacarta? Eu coloquei coisa lá pra mim ver o que vai dar no Gravatá. O clima? Meteorologia. Eu coloquei a meteorologia lá do Jacarta. Da Indonésia. Eu coloquei a meteorologia. Papai, lá em Indonésia vai dar raio. Eu vi aqui. Tava marcado aí? Vamos ver como é que tá em Jacarta agora aí. Mostra pra mim, vai lá. Mas eu tirei.
Ah, você não deixou na tela mais não? Não. Ai, meu Deus do céu. Porque daí todo mundo vai ficar com medo se eu mostrar pra eles. Ia dar raiva. Deixa eu ver, coloca aí, coloca aí. Ah, tirou mesmo. Ó. Oh. Tirou mesmo. É, pessoal, até eu assustei. Eu falei, Isabela, com o sol, mas aqui tá chovendo. Aí eu fui ver o país de origem lá, que tava a localização dela, Jakarta, na Indonésia. Eu falei, nossa, Isabela, você tá morando na Indonésia. Quem sabe um dia a gente vai lá conhecer a Indonésia, né, Belinha? Eu quero ir depois da trovoada que vai dar lá. Não, lá é geralmente assim, Belinha. Chuva, assim, igual tem no Brasil, sim, lá é pior, sabia? Tem chuva assim normal, mas lá geralmente é por causa que tá perto da China, aqueles lugares lá. Tem muita. Muito tufão, é. Tufão é a parte. Vamos dizer assim, a chuva mais forte que tem, Belinha. Quase um furacão. É a chuva que tem lá? É, e é chuva pesada mesmo. Ó, lá pro lado de cá, gente. Olha lá o chuvão, olha lá, olha. Olha. E aqui a gente tá no bairro das Pedreiras, né? Gruta Nossa Senhora do Guadalupe aqui, ó. Olha aí. Bem aqui, ó. Pegar aquela aguinha. Então vem com nós, deixa o seu like. Se inscreva no canal. Ativa o sininho. E bora lá. Aí, ó, estamos chegando aqui na parte da Lir, né, pessoal? Onde tem os barracões lá de container, né? Os portos secos que a gente fala. Lá na minha cidade, eu estava pensando, lá em Minas Gerais, em Pouso Alegre, construir um porto seco, né? Para ajudar no descarregamento. Só que nessa área aqui tem quatro. Olha aí. Olha para vocês aí, olha. A prefeitura deu uma melhorada aqui na camada de asfalto aqui em frente do barracão aqui, ó, do lado da Lir. Aí é a Lir Corporation, onde a gente veio trabalhar quando a gente veio para Santa Catarina. Faz aí chicote para os carros da GM. Apertadinha, gente. Vamos chegar aqui na avenida que vai sair lá na Balsinha, na jornalista Rui Ademar Rodrigues, aqui na Nossa Senhora das Graças, do lado do Comprão. E bora lá, né, Isabela? Balsinha, ó. Que horas, pai? 7h15. Que é? Aí, estamos chegando aqui na balsa, né? Vem aqui, Belinha. Já que não é Varto. Nossa, a balsa tá aqui. Filhinha da balsa aqui, gente, também tá meio enroladinha.
tá aí meia conturbada, o dia chovendo e todo mundo vai sair de casa para trabalhar de carro. Então os acessos para Itajaí agora, BR com certeza também tá travado também. Tá bem conturbado. O acesso mais rápido, quem quiser pegar, é a balsa do centro. Será que não vai nessa? A gente optou ainda por essa aqui, mas infelizmente travou tudo aqui. Muita gente. Olha aí. Eu tô aqui na internet, mano. Saindo aí, gente, ó. Depois de 40 minutos parado ali na balsinha. Aqui na balsinha. Bem tumultuado devido à chuva. Vamos sair aqui nas ruas de Itajaí agora. Seguir sentido aí o centrão da cidade. Vamos tomar cuidado de passar aqui perto do pessoal. Vamos sair aqui na rua Blumenau. E bora lá. Aqui é de muita movimentação de caminhões, container, caminhões de carga. Para quem vem desde lá do porto de Itajaí, sai aqui direto em frente à balsinha, sem entrar em nenhuma rua nem nada. A escola do Senai fica do lado direito aqui, ó, na beiradinha aqui da mais próximo ali ao bairro ali da aqui da Barra do Rio. E é isso aí, gente. Vamos lá com nós, vem, vamos lá. Deixa aquele like, se inscreva aí no canal, ativa o sininho, né, Belinha? O piloto de fala tá jogando ali o seu Subway Surfs. Vai voltar então, né? Vamos entrar em algumas ruas aqui. Ah, é verdade, Belinha. Senão vai o Deus, senão eu vou cair em cima da cadeira. Vamos. Vai, vai, vai. Vamos, Belinha, vamos depois prender ela. Certo? Porque senão o Deus vai voltar, a gente vai quebrar o drone. Não. O nosso brinquedão. Nosso novo instrumento de trabalho, Belinha? O avião decolando de novo, Belinha. Olha aí o avião, Belinha. Nossa, que lindo de atrás. As nuvens baixinhas. Olha lá o avião. Tá na reta do aeroporto de Navegão, gente. Olha isso aí. Vamos sair aqui na Irineu Bornhausen. Essa rua aqui é contramão pro cara virar aqui. Vamos sair aqui na Irineu Bornhausen. A loja, a avenida mais antiga aí em termos de venda de carro aqui em Itajaí. Aquele vídeo. Falou em carro aqui em Itajaí, peças de automóveis, para-brisa, tudo que você imaginar. Essa avenida aqui, a famosa Avenida Caninana. A prefeitura de Itajaí deu uma reformada nela. Deu uma melhorada nela bastante mesmo, viu, gente? Era, tava bem ruim. E aqui é um movimento
Tremendo aí, viu? Só o tangente. A gente vai dar rua. Motoqueiro passa pertinho do carro, né, Belinha? Sim. É uma das avenidas mais... É que hoje tá todo mundo indo trabalhar de carro. Então já tem dia que você passa aqui nesse horário que tem pouco movimento. Nossa, falou ele, vai ser um tanto de carro pra vender, loja de moto. Não. Você nem arrumou o cabelo todo, todos os cabelos lá, igual, desde quando eu acordei com esse cabelo. Tá. Meu carro mesmo eu comprei aqui na avenida, aqui na Promenade, aqui na Caninana. Foi lá em Blumenau. Sabia, Belinha? A moto saiu de fome pra lá em Blumenau. Esse médico é pontual, gente? Ai, que carne. É. Aham. Vamos voltar de carro. Vamos sair aqui na Vila Operária. Passando aqui pela... centrais aqui de Itajaí. Vamos sair perto do supermercado Pistec. Aqui na rua Benjamin Franco. Aí o Pistec. Olha o Morro da Cruz aí. Aqui de Itajaí. De frente com a avenida aqui. Ali é aqui antes, velho. Tem esse barracão aqui, ó, direto do campo. Quando o papai veio pra Santa Catarina pra trabalhar, ali eu tinha acabado de sair daqui pra ir lá pra Navegantes, ó. Esse barracão verde aqui. Sabia, Belinha? É, era ali, velho. Pai, viu? Era aqui. Vamos sair de perto do Univale, gente. Sai aqui na rua Juvenal Garcia. Ai, minha chuvinha tá geladinha. Coloca a mão pra fora. Não, não tô brincando. Ai, que chuvinha tá geladinha, mãe. É, Belinha. Vereador Abraão João Francisco, pega essa avenida aqui, vai sair aqui no centrão. Rua do Uruguai. E aqui a rua Ercílio Costa. E a gente vai sair nas proximidades da avenida já, né? E a chuvinha apertou.
saindo aqui da Joca Brandão. Vamos até ali próximo à marejada. E a gente finaliza o vídeo, certo, Belinha? Um abração a todos. Muito obrigado. Uma boa semana saindo lá de Navegantes, certo, Belinha? Uma voltinha aqui por Itajaí, passando algumas ruas. Esse dia chuvoso, né, Bela? Ontem nesse horário tava chovendo, lembra? Até que nós fomos, né, acordamos. Basicamente quase esse horário aqui pra nós ir dar uma voltinha lá no bairro, lembra? Ô louco, Belinha, lembra que gravamos o vídeo de ontem, Belinha? Então, é, era esse horário. Um pouquinho, era 9 horas. Lembra? Não lembra, Belinha? Ai, ai, ai. Então você tava dormindo no carro aquela hora que você falou comigo. Olha aí, pessoal, olha a visão dessa Joca Brandão. Olha, é a capa do vídeo, hein? Deixa aquele like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações. Muito obrigado a todos. Valeu e até o próximo vídeo, hein, gente. Valeu. Fui.